Eu vou chorar aqui e falar.
é clara. Alô, Carlos Bonato. Forrosada boa, isso aqui é só está esquentando as apragadas. E agradecendo essa galera maravilhosa que gostei de tudo, até água caiu, graças a Deus. É, deu uma chuvada bem boa. Samuel, quero agradecer. Certo. Agradecer imensamente meu patrão, Paulinho Produções. Fala aqui no meu ouvido. Que eu sou bem ruim para entender as coisas. A Vika não é aqui, cara. Vamos aqui informar a galera do Face aqui, meu patrãozinho ao vivo, diretamente das piscinas Santa Clara, em Rio Tava. Agradecer meu patrão Paulinho Produções pelo convite. E agora passou Corrosão Pura Sedução lá em Santos. Meu patrão Cícero, agradecer.